dia, boa tarde, boa noite para todos. Tranquilo, vamos começar mais uma aula da disciplina superior. Vamos começar mais uma aula de História A, História do Brasil, hoje com a unidade 3, e dar início aos estudos da Idade Média, correto? Gurizada querida do meu coração, a Idade Média, ela vai ser dividida, historiadores a dividiram didaticamente, em dois períodos, que nós chamamos de Alta Idade Média e a Baixa Idade Média. A Alta Idade Média diz respeito aos acontecimentos que vão consolidar um novo modo de produção que será introduzido na Idade Média, chamada modo de produção feudal. Então, o que acontece na Baixa Idade Média do século V ao século XI? A consolidação do feudalismo através do colonato e do comitatus, da expansão islâmica, da fragmentação do reino franco, entre outros. Porém, esses são os principais fatores que vão consolidar o feudalismo. A partir das cruzadas, a gente vai ter a Baixa Idade Média, a introdução da Baixa Idade Média. Com o quê? Com a recuperação, com a reabertura do Mediterrâneo e com a recuperação das atividades comerciais, com o reaquecimento dessas atividades comerciais, nós vamos ter o início de uma nova forma de relações econômicas, que nós vamos chamar de mercantilismo, que será o que vai ter, né, que surgirá a partir do renascimento comercial e urbano. Show de bola, galera? Mas para explicar essa brincadeira de Alta Idade Média e Baixa Idade Média, o professor de vocês vai expor no gráfico aqui uma relação extremamente bonita. Gente, professor de História, fazendo gráfico, você tem a certeza que vai sair cacaca, né, meu? Então tá, século V, século XV, vamos botar aqui pelo meio o século XI. E eu quero mostrar uma relaçãozinha para vocês que é bastante interessante e que vai evitar que você cometa, né, erros crassos em provas de vestibulares e principalmente não errar no Enem. Correto? Vamos lá. A gente vai fazer um gráficozinho mostrando para vocês o desenvolvimento das atividades do feudalismo e do comércio. Esse é um gráfico bastante interessante que você analise, certo? Que é isso da linha azul? Isso aqui é o que a gente chama de comércio. E essa linha verde aqui é o que nós chamamos de feudalismo. Como a gente pode ver ali na lousa, do século V ao século XI, nós temos o quê? O desenvolvimento do feudalismo durante a Baixa Idade Média. Do século XI ao século XV, nós vamos ter o quê? A Alta Idade Média e a Baixa Idade Média. Então vamos botar aqui, né, para o professor não falar bobagem de novo. Alta Idade Média, Baixa Idade Média. Show de bola? Agora, galera, o que esse gráfico mostra pra gente? Que toda vez que eu tenho a ascensão do modo de produção feudal, eu vou ter o quê? A decadência das atividades comerciais. Então você pode entender o seguinte, logo de cara nesse gráfico, você pode perceber o forte antagonismo que existe entre a relação comercial e o feudalismo. Ou seja, se eu tenho o aumento das atividades comerciais, necessariamente eu vou ter o quê? A derrocada do sistema feudal. Se eu tenho o aumento das relações feudais, eu vou ter a derrocada do quê? Das atividades comerciais. Agora a questão é por que isso? Que é o que a gente vai discutir a partir da aula de hoje, né? Na aula de hoje, na aula da semana que vem, a gente vai matar essa Idade Média toda aí. Então você entenda, o que vai fazer com que isso aconteça? Bem, aqui a partir do século III, do século III ao século V, vai se ter uma nova forma de relação dentro da própria, de Roma, da história do Império Romano, que a gente vai chamar de colonato. Esse colonato é o que vai dar origem à feudalização. Posteriormente, eu vou ter o comitato germânico, que já vou explicar para vocês. No século VII, eu começo a ter o que eu chamo de expansão islâmica. Então, o islamismo também vai ser um dos responsáveis pela feudalização da Europa. Posteriormente, eu vou ter aqui no século VIII, né? No século IX, em 843, a assinatura do Tratado de Verdun, que vai fragmentar o Reino Franco.
Então vamos botar aqui reino franco, a sua fragmentação. Mas na verdade, galera, quem vai estar fazendo a passagem dessa alta para a baixa Idade Média, da alta para a baixa Idade Média, quem vai estar fazendo essa passagem é um fenômeno chamado de cruzadas. E vamos explicar isso de uma forma bem rápida. Quando os islâmicos começaram a sua expansão territorial, quando os islâmicos tomaram ali a Península Arábica, o norte da África, subiram a Europa pela Península Ibérica, eles passaram a dominar o Mar Mediterrâneo. O que aconteceu então? Com o domínio islâmico ao Mar Mediterrâneo, ocorreu o que nós chamamos de fechamento do Mar Mediterrâneo ao comércio europeu. Certo? Ou seja, os europeus não fizeram flutuar uma tábua no Mediterrâneo. Eles não comercializaram pelo Mediterrâneo, porque o Mediterrâneo estava controlado pelos árabes. O movimento cruzadista é o movimento que vai gerar a reabertura desse Mediterrâneo. E, novamente, a gente vai ter as relações comerciais ocorrendo por aí, por esse mar. Então, é a partir do movimento cruzadista que a gente vai ter o que nós chamamos de renascimento comercial e urbano. E sendo bem prático, né, é quem faz com que essa linha azul aqui, ó, do comércio a partir da Baixa Idade Média, volte a bombar. Galera, eu gosto de colocar esse gráfico porque o aluno ajuda a gente através do visual, né? Ele é bem visual, você vê que toda vez que você tiver uma relação direta entre feudalismo e comércio, atividades comerciais e feudalismo, tanto faz se é na prova do vestibular, se é no Enem, se é em concurso público, no que for, tanto faz. Tem uma relação direta entre as atividades comerciais e o feudalismo, essa relação está errada, essa questão está errada. Vamos lembrar sempre do antagonismo que você está percebendo nesse mapinha. Show de bola, galera, aí, tranquilo, coisa mais querida? Alguém tem alguma dúvida aqui? Eu posso começar a explicar os tópicos propriamente ditos. Bora lá? Vamos tocar a pau na máquina? Galera, o feudalismo ele começa a ser formado ainda durante o período do Império Romano. O que vai acontecer é o seguinte, a gente vai ter as heranças da antiguidade para a formação do feudalismo. Eu posso dizer que eu tenho uma herança romana e uma herança germânica. Qual seria essa herança romana? O colonato. Qual seria essa herança germânica? O comitatus. Vamos entender então. Galera, qual é o tipo de mão de obra característico do Império Romano? Mão de obra escrava. Então, os romanos, eles se organizam dentro do modo escravista de produção. Durante todo o período, correto? Tá ok, mais ou menos. Acontece que a gente viu lá na aula passada, que a partir do século III, esses romanos entram em crise. Uma crise diretamente relacionada à diminuição da mão de obra escrava, que vai gerar uma falência econômica, que vai gerar uma desorganização do exército e, inevitavelmente, acarretará impressão nas fronteiras desse império. Então, assim, a partir do século III, as fronteiras do Império Romano começam a ser pressionadas pelos bárbaros, ok? Tranquilo, galera? Coisa mais querida. Então, perceba, esses bárbaros, eles vão procurar invadir quem? Os grandes centros urbanos, que é onde o dinheiro está concentrado. Você tem uma opção, você pode invadir os campos ou as cidades. Onde é que o dinheiro está? No campo ou nas cidades? Em Roma. No campo ou nas cidades, galera? Nas cidades. Então os bárbaros vão invadir o quê?
as cidades atrás dessas riquezas. Aí eu pergunto para vocês, vocês estão nessa cidade? Vocês estão se sentindo confortáveis nessa cidade, sim ou não? Não, né, galera? Pelo amor de Deus, você sabe que tem um monte de gente querendo te invadir. Então, a partir desse ponto, a partir do século III, vai começar a existir uma nova forma de relação entre patrícios, plebeus, clientes, escravos dentro de Roma. Uma forma que nós vamos chamar de colonato. Vamos pegar aqui um exemplo. Como é que é seu nome, meu querido? Fofo lindo do tio. Como? João Pedro. João Pedro é um patrício, o resto de nós aqui, vamos fazer assim, ó. Essas duas filas da frente aqui são plebeus, essas duas filas de trás são clientes, e aquela raça lá do fundão é tudo escravo. Tá? Maravilha. Show de bola? João Pedro, é isso? João Pedro, quem é que está tentando invadir aqui essa cidade? Os bárbaros. Você é um patrício romano. Você está afim de ficar aqui nessa terra? Está afim de ficar aqui nessa cidade e ver o bicho que vai dar, sim ou não? Não. Não. O patrício não está afim de enfrentar a invasão bárbara. Agora eu pergunto aqui, para vocês da frente, plebeus, vocês estão afim de ficar aqui e esperar os bárbaros invadirem vocês, sim ou não? Também não. Os plebeus também não estão afim. Os clientes estão afim, sim ou não? Também não. E os escravos? Querem ver o quê? Querem essa invasão ou não querem essa invasão? Eu faço uma pergunta. O bárbaro vai entrar, certo? Antes de te matar, ele vai perguntar. Calma aí. Licença para um taco. Vamos fazer uma pergunta aqui. Você é patrício, plebeu, cliente, escravo. Ele vai fazer isso ou ele vai sair passando o rodo? Vai passar o rodo. Então, o escravo quer essa invasão, sim ou não? Também não. Então, ninguém aqui está afim de enfrentar os bárbaros. E os bárbaros estão todos morando onde? Nas cidades. Os bárbaros estão invadindo o quê? As cidades. Só que João Pedro é um patrício. E o João Pedro tem várias terras no interior desse império. Então ele faz o quê? Ele vai para essas terras e convida esses patrícios, esses clientes e esses escravos a migrarem para o interior com ele. E nessa nova terra, e nesse novo modo de organização, o que vai acontecer? O João Pedro tem a terra. Plebeu, cliente, escravo. Agora trabalharão nessa terra do patrício e darão parte da produção para ele. Qual a diferença do plebeu para o cliente, para o escravo, nessa nova forma de relação? Nenhuma, né? Eles deixam essas três classes sociais, patrícios, plebeus, clientes e escravos, vão se fundir numa classe que nós chamamos de colonos. Então daí vai surgir o colonato, ou seja, o patrício tem a terra, e nós, colonos, trabalhamos e damos parte da nossa produção para ele como pagamento pelo usufruto dessa terra. Isso lembra o feudalismo ou não, galera? Total, né? Então essa é a grande herança romana, a formação do sistema feudal. É o que nós chamamos de colonato. Ok? E o comitatus germânico vem da onde? O que, que seria esse comitatus? Isso aqui é a relação de fidelidade entre o rei e seus guerreiros, que vai dar origem, junto ao benefício franco, que eu já vou explicar, ao que nós chamamos de relação de suzerania e vassalagem. Galera, colonato, comitato, está entendido? Está certo? Sacaram isso? O comitato ficou meio tabajara aqui, né? Mas assim, ó, na verdade é assim, é compromisso que o rei e seus guerreiros firmam um com o outro, que é, se você for para o pau, eu vou contigo. Se eu for para o pau, tu vem comigo. Nós temos uma relação de fidelidade, uma aliança militar. Nós nos ajudamos de forma mútua. Ok? Essa é a origem do comitatus. Galera, até aqui tá tranquilo, coisa mais querida? Vamos lá? Então, essa aqui, repetindo, são as heranças, as principais heranças da antiguidade. Romano, colonato, da antiguidade germânica, o comitatus. Show de bola? Vamos começar a falar um pouquinho, então, agora sobre o islamismo. Bora lá, galera. Galera, o islamismo. Vou botar aqui no quadro. Meus amores, quem é o grande fundador da religião islâmica? Maomé. Então tá, então vamos botar o nome desse cara aqui no quadro. Maomé. Esse cara nasceu na região de Meca. Nasceu ali, ó, em 500 e... Não, isso aí tá errado. Isso aqui não é 540 não, gente. Isso aqui é 570, tá? 570. Nasceu em 570, em Meca.
Ok? Ele vai pertencer a uma tribo que a gente chama de Coraixita. Então ele era de uma tribo Coraixita, cuja religião era politeísta. Esse cara, ele era um comerciante. Certo? Que vivia ali então, na região do Oriente Médio. Nasceu aqui em 570, pertencente a uma tribo islâmica Coraixita, que era politeísta. E ele era, né, comerciante, vendia através de caravanas. Show de bola, galera? Tranquilo? Até aí, tudo bem, tudo ótimo. Onde é que o bicho pega? Em 610. Quando esse cara, reza a lenda, que estava no meio de uma caravana, quando foi iluminado pelo anjo Gabriel. Se ele foi, isso não é um problema nosso. Tá? O importante é que, a partir disso, vai surgir o que nós chamamos de religião islâmica. Ok? Tranquilo, galera? Então, em 610, esse cara é iluminado pelo anjo Gabriel, que vai narrar a Maomé os preceitos que serão transmitidos através do Alcorão, que será o livro sagrado, né? No Alcorão está lá, como é que é o nome do Deus? Alá, né? O livro sagrado é o próprio Alcorão. E o Messias, o mais importante de todos, Maomé. Agora eu pergunto aos senhores, os islâmicos acreditam na existência de Jesus Cristo, sim ou não? Sim, Messias, né? Jesus Cristo seria o primeiro Messias. Agora o mais importante dele seria o último, Maomé. Ok? Tanto que você pode entender que o anjo Gabriel, ele é um anjo clássico da religião católica, né? Então, assim, galera, toda religião monoteísta vai sofrer uma influência da outra, né? Os cristãos sofrem grande influência dos hebreus e, por sua vez, os islâmicos sofrem grande influência dos cristãos. Certo? Então, na verdade, você tem um patriarca comum aí a todas elas, que é o tal do Abraão, né? Quem é o patriarca da religião hebraica? Abraão. Quem é o patriarca da religião cristã? Abraão. Quem é o patriarca da religião islâmica? Abraão. Então você vê que Deus, né, que esse monoteísmo dos hebreus e essa noção de um Deus grande e único, ela vai sendo transmitida aos outros. Ok? Então vamos lá. Agora, qual é a data mais importante do calendário árabe? 622. O que, que seria isso aqui? Como está ali, ó, a Hégira. O que, que seria a Hégira? A fuga de Maomé de Meca para Medina. Isso aqui, 622, marca o ano 1 do calendário árabe. Você quer saber em que anos os árabes estão? Você pega lá o nosso 2013, subtrai 622, você vai chegar no ano dos caras. E o que, que é essa fuga de Meca para Medina? Galera, olha aqui para o quadro. Olha que importante está aqui, ó. Os sacerdotes coraixitas, eles eram o quê? Politeístas. Maomé passou a pregar uma religião islâmica, cujo Deus é Alá. Quantos deuses tem? Um, monoteísta. Então, os sacerdotes coraixitas, politeístas, passaram a perseguir Maomé. Maomé, então, foge de Meca para Medina, aonde começa a conversão em massa dos povos árabes. Vai criar um grande exército. E em 630, retorna a Meca, aonde unifica as tribos árabes através do islamismo, dando origem ao que a gente chama de reino, né, de Império Árabe. Então, a partir de 630, ao retorno de Maomé de Medina para Meca, ele fugiu no que a gente chama de Hégira, 622, 630 está o retorno dele, né? De Medina para Meca, a unificação dessas tribos e o início do que nós chamamos de Império Árabe. E aí eu preciso que vocês prestem atenção aqui, galera. Olha o tamanho da expansão do troço, dos caras, ó. Saiu aqui de Meca, vai tomar a Península Arábica, o Oriente Próximo, vai passar aqui pelo Mar Vermelho, através, né, do Mar Vermelho, vai conquistar todo o norte da África, pelo Estreito de Gibraltar, vai subir na Europa, vai tomar toda a Península Ibérica,
e só será barrado em 732, no que a gente chama de Batalha de Poitiers, que é uma batalha ganha por Carlos Martel, o que nós vamos começar a discutir agora. Dúvidas sobre o islamismo, galera, tranquilo, coisa mais querida, foi, partiu, foi, então vamos lá para o nosso último tema da aula de hoje. Olha, eu vou falar para os senhores que meia hora quando a gente está esperando lá fora passa bem mais devagar do que quando a gente está aqui dentro dando aula, né, cara? Mal começou a aula, já está acabando. Vamos lá. Galera, outra coisa importantíssima para a gente entender o reino franco, a formação do feudalismo, é justamente a concretização e a fragmentação do reino franco. Galera, o que é o reino franco? O reino franco é um dos muitos reinos que se forma na Europa Ocidental após a invasão dos bárbaros ao Império Romano. Tu vai ter o Reino Visigodo, o Reino Ostrogodo, Reino Franco, entre outros, ok? Qual que vai chamar mais atenção? O Reino Franco. Por quê? Por causa desse camaradinho aí, chamado Clóvis. Esse cara, ele faz uma coisa que é muito bacana. Ele se apaixona por uma dona moça, essa dona moça era cristã. Para conseguir casar-se com essa moça, ele se converte ao cristianismo. Uma vez que Clóvis se torna cristão, ele consegue reunificar as tribos francas em torno dele. Ou seja, ele se torna o primeiro rei franco. Ele vai dar origem, em homenagem a Meroveu, que é um antepassado dele, ao que nós chamamos de dinastia Merovingia. Ou Merolíngia, tanto faz. Ok? Dinastia em homenagem a Meroveu, Merovingia. Então ele unifica as tribos através de sua conversão ao cristianismo. Então a palavra-chave de Clóvis é o quê? Conversão ao cristianismo. Ok, galera? Tranquilo? Bem, esse cara, a grande importância dele é a unificação. Agora, da dinastia Merovingia, o cara mais importante, com certeza, se chama Carlos Martel. Esse cara aqui é o cara que vai ganhar aquilo que a gente chamou ali embaixo de Batalha de Poitiers. Essa batalha aqui se deu no ano de 732. E foi essa batalha que impediu a entrada dos islâmicos na Europa através da França. Lembra quando no slide passado eu mostrei que os caras tomaram toda a Península Ibérica e foram entrar pela França? Lá eles perderam a Batalha de Poitiers para Carlos Martel. Então, a grande importância desse cara é impedir a expansão do islamismo na Europa. Ok? Se nós hoje somos aqui cristãos, devemos isso a Carlos Martel, ok? Esse cara era muito bom de ganhar batalha, mas era muito ruim de botar nome em filho. Como é que é o nome do filho dele? Pepino, ou Breve, né? É um cara que tem um nome lindo, né? Rapaziada, Pepino Breve é o cara que vai fazer uma homenagem a seu pai, né? O Carlos, a dinastia Carolíngia. E ele, o muito importante do Pepino Breve é o quê? Seu próprio Pepino, que é o seu filho. Ele usou o Pepino e teve o seu filho. Como é que é o nome do filho? Carlos Magno. Esse cara, sim, que vai fazer o Reino Franco de um pequeno reino num grande império. O Reino Franco se expande tanto que o Papa vai coroá-lo como imperador do Ocidente. E para melhor administrar esse vasto território, ele vai criar o que nós chamamos de benefício. Ou seja, tu tem um grande território franco, e o franco, através de marcas, condados e por aí vai dividindo esse território e vai criando o que nós chamamos de benefícios. Só que lembrem alguma coisa o feudalismo, galera? Um rei que dá terra a nobres, incumbe esses nobres pela defesa. Ou seja, o benefício mais o comitatus vai dar origem ao que nós chamamos de relação de suzerania e
Vassalagem. Vocês sabem o que é isso, gurizada? Não? Então fiquem atentos que na próxima aula titio explica. Um beijo, vamos pro intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com a história do Brasil, tá? Tchau, até mais.